Olá, queridos alunos do oitavo ano, estamos de volta, né? Estou de volta para definitivamente terminarmos com o capítulo 5, A Mágica do Teatro de Bonecos, e iniciar o capítulo 6, A Arte do Povo e para o Povo. Nós vimos aí, na última aula, nós vimos sobre a manipulação dos bonecos, sobre a importância da contação de histórias através dos bonecos. Vimos os bonecos gigantes de Olinda, vimos as variadas formas, né? O Grupo Giramundo, que é um grupo de teatro especializado em contação de história com bonecos, né, que é um grupo brasileiro que já existe há muitos anos, né, que existe um acervo de mais de 1.500 bonecos, é um grupo muito importante no cenário, né, dos grupos de teatro de bonecos aqui do Brasil, é um dos mais importantes, acredito ser, né, que tem um acervo enorme. Né, e que eles fazem um trabalho muito diferenciado, né? A gente aqui no Brasil, né, infelizmente, nós a nossa cultura é de não dar valor a esse tipo, né, de trabalho, né? Não se dar valor, não se tem valor a esse tipo de trabalho porque acha que é supérfluo, acha que, nossa, não, quem vive de teatro de boneco, né? Quem vive disso? Quem ganha dinheiro com isso, na verdade? Mas ganha o quê? Ganha sim, né? Porque precisam existir pessoas que façam esse tipo de trabalho para quê? Para que nós tenhamos referências, né? Infelizmente, nosso setor cultural hoje sofre muito com o que está acontecendo com a pandemia, artistas, né? Sem condições de criar por conta de teatro fechado, de espaços fechados para apresentações. Então, assim, artistas que precisam sobreviver como qualquer outro trabalhador, porque todos somos trabalhadores, né? E não é diferente para quem trabalha com o teatro de bonecos também, que deveria ser valorizado não só, né, em um estado ou em outro, né, mas sim valorizado na sua totalidade, em todo o Brasil, né? Porque a cultura aqui parece, a cultura e a arte, parece que está destinada aos que possuem um poder aquisitivo maior. E não é isso, não pense assim, porque você pode valorizar, você pode aprender, né? Você pode aprender a ter uma sensibilidade a respeito de qualquer assunto que envolva arte, basta você querer, né? Milhões de pessoas não vão ao Maracanã para assistir um jogo de futebol? Pois é, outras milhões de pessoas também gostam de assistir uma apresentação de teatro, uma apresentação de dança, uma apresentação de ópera, uma apresentação, quer dizer, milhões, eu não digo milhões porque não, né? Porque assim, se reduz o número das pessoas, não é verdade? Quando se fala de arte e de cultura, porque poucas pessoas têm acesso, né? Aliás, o acesso hoje está aí para todo mundo ter, é uma inverdade isso. Todo mundo tem possibilidade de conhecer, né? De estar indo a um teatro, de estar indo a um espetáculo de dança com preço pequeno ou até às vezes de graça, né? Tinha nessa pandemia, tô falando que tudo, né, não aconteceu nesse período, mas vai voltar a ter, né? E qual a possibilidade que você pode ter, você, sua família, né? Por exemplo, de ir ao cinema, todo mundo vai mais ao cinema, tudo bem, né? A família vai mais ao cinema, mas pode também ver uma apresentação de dança, ver um espetáculo de teatro, ir a um teatro de vez em quando com a família também é legal, também é bom, é interessante, né? Você ouvir histórias diferenciadas, interpretada por atores bacanas, legais, né? Então, nós vimos tudo isso nesse capítulo que foi interessante. E tem uma outra coisa também, né? Tem uma coisa do trabalho que ficou para ser feito, que é a confecção de um boneco. Então, é o seguinte, eu já falei na aula passada, coloquei no roteiro, esse trabalho vai valer 4 pontos, tá bom? Já fica assim, bem interessante. Por exemplo, para quem está, né, com
uma nota assim não muito favorável, né? Já ajuda um pouco, por exemplo, na prova. Então, já pode fazer esse trabalho valendo esses 4 pontos, ok? Então, o trabalho vocês vão fazer, vocês vão tirar uma foto e vocês vão me enviar, né? Vocês podem fazer um boneco de meia, vocês podem fazer um boneco de garrafa pet, vocês podem fazer um boneco de pano, vocês têm 1000 possibilidades de fazer boneco, gente. Pode fazer um boneco de papelão e fazer um desenho, né? Pode colocar roupa, pode criar, você pode criar. Isso é que é o mais importante, você pode dar asas à sua imaginação nesse trabalho. É um trabalho que é bem fácil de fazer, você vai se divertir, né? Você vai se divertir fazendo, você vai ter a possibilidade bem legal de ganhar 4 pontos com um trabalho super fácil que mexe com a sua imaginação, o que é bem interessante, né? Utiliza aí a sua criatividade, que eu sei que todos têm, né? É uma oportunidade grande de todos estarem fazendo um trabalho bacana e de terminarmos esse capítulo, né, com a apresentação de um boneco. Claro que ninguém, as pessoas não vão fazer a apresentação, porque a gente não vai ter como. Mas vocês vão tirar a foto do boneco de vocês e vocês vão me mandar para o chat, ok? Então, o trabalho vocês precisam me entregar. Eu vou marcar a datazinha, vou dar a data para você, vou botar a data. Inclusive, a data estava no roteiro do dia 31, mas hoje é dia 31. Então, vocês podem me entregar até a próxima semana, porque esse trabalho já foi falado no dia 24 e já foi falado nas aulas anteriores, ok? Então, fica aí o término desse capítulo. Na última página, inclusive, está ensinando a fazer, olha, aqui, um boneco de pano, tá ensinando a fazer com garrafa PET, tá ensinando assim, tá ensinando a fazer com alguns materiais aqui, por exemplo, o leite, aquela caixa de leite, você pode estar pintando aquela caixa ou não, pode botar olho, pode botar algumas coisas para fazer o cabelo, e dali ser um boneco, sim, simples. Não precisa ser um boneco, pode. Olha, eu gostaria muito que fosse um boneco assim, bem elaborado. Eu gostaria que vocês fizessem um trabalho bem feito. Mas como eu sei que nem todos vão fazer, eu estou utilizando assim, materiais que vocês podem estar pegando ali, ó. Acabou de usar o leite. Ah, vou usar essa caixa, mãe. Pega a tampinha do refrigerante, pega a garrafa PET, entendeu? E pode fazer esse boneco com esse tipo de material, tá bom? E aí vocês vão entregar na próxima aula. Até a próxima aula, vocês têm, desde o dia 24, que eu já falei, né? Já falei, até, aliás, antes do dia 24 eu já tinha falado. Então vocês vão ter até a semana que vem para entregar esse trabalho, tá bom? Então, um grande beijo a todos, muito obrigado por assistirem a aula e até a próxima, se Deus quiser.